jogando bem, então a expectativa é que ele... Olha que bola incrível, pegou o Elias, tirou o goleiro, pintou mais um, Elias... Não, para. Não, eu vou, vambora. Sabe que mó doideira, velho. Tá bugado esse gol. Como é que o cara... gol tá bugado, gente. Como é que perde, velho? Pelo amor de Deus, cara.